8 horas da manhã. Aqui estou mais um dia, sob o olhar sanguinário do vigia. Você não sabe como é caminhar com a cabeça na mira de uma HK, metralhadora alemã. Он вообще в... Assustou, chat? Assustou, é viado? Você é viado? Agora o cabo dizer que camisinha é 100% seguro, meu amigo. Tá errado, hein? Um amigo meu usou e no outro dele morreu a tropa. Oi, boa tarde. Boa tarde, pois não? Júlia, você fala com o senhor capeta, vulgo demônio. Eu faço magia negra e eu vou focar na sua vida. Se você continuar me ligando, oferecendo serviço da Vivo que eu já tenho. Porque eu recebo 15 ligações por dia de vocês. Mas agora eu vou começar a amaldiçoar vocês, a vida de vocês. Então toma muito cuidado com o que pode acontecer. Porque a lei diz, a lei é clara. Quem falar mal do Neymar... Segundo o Código Penal, D86, ou nosso helicóptero, segundo a lei D8, diz, quem falar mal do menino Ney, tá ferrado na nossa mão. Tá ferrado! Pode, não pode! Não pode! Compreendeu? Pra que falar mal? Se pode falar bem. Pra que falar bem? Tá torcendo contra o meu progresso. Tá preocupado com o meu sucesso. Eu sei quem trama e quem... Tem uma piada que eu tô sendo investigado pelo Ministério Público, onde estão assim, pedindo pra me apagar de todas as redes sociais, todas. Tem uma multa milionária mesmo, e um pedido de prisão. Tá leve, então. Por causa de uma piada de 2016, do meu primeiro especial. A piada é, surdo mudo com mal de Parkinson é considerado gago? Piada antiga. Porque aí ele gagueja, é isso. Multa milionária, porque aí é dano coletivo. Tem mudo que nem sabe que eu existo e querem dar uma recompensa pra ele por causa de uma piada que nem ouviu. E ele é surdo. Vai, esse mudo. Isso é, não foi nem piada, isso é a lógica. Né? Realmente é a lógica. Então assim... Uma gelada só pra refrescar. Caraca, mulher,
って10回言ってみて。はい。ピザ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 。This shit way too formal, y'all know what I'm going to. Stacey Dash, most of these girls ain't got. Que era perfeito. Perfeito. Tudinho. Tudo, até os mínimos detalhes. Agora eu percebo o quanto ela é igual aos outros. Fria e distante. Tem muita gente assim. As mulheres principalmente. Com isso elas são lindas.